Beleza, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Chrono Trigger. Lembrando que eu estou jogando a versão de PC, mas também tem para Super Nintendo. Ué, agora eles. Pessoal, eu fui para vim para cá, ele deu um pulo, mas não apertei nenhum botão não. Ele abriu aqui. Ok. Mega Elixir. Opa, eu vi aqui um brilhinho. Pílula de magia. Pessoal, não apertei nenhum botão. Eu só vim pra cá pra de novo pra tentar abrir aqui. No vídeo passado eu não consegui e agora só vim pra cá, ele deu um pulo e abriu. Enfim. Vamos continuar explorando aqui. Aqui tem inimigos. Tá ótimo. Só do robô aqui. Que não melhora, né? Não. Tem que ser um bomba oposta número 3, mas eu acho que é muito. Ah, vou jogar isso aqui. Só pra ver. Eita. É um dano absurdo. É, não compensa esse gasto absurdo também de MP, né? Um já explodiu. Não, não vou dar esse não. Vou dar esse gelo aqui. Raio laser. E fogo 2. Deixa eu ver quem que tá com mais XP. O robôzinho, então vou dar um cura laser aqui. Tá bom. Não gastar muito não. Ah, eu vi outro bichinho. É pra pegar e colocar aqui então. Tinha outro bichinho lá embaixo. Aqui é o quê? 15 mil, ótimo. Opa, deu uma travada aqui. Mas é que meu jogo. Meu PC, ele tá atualizando. O que está acontecendo neste lugar? Temos. Ixi. Que fazer alguma coisa. Vai aí não, mulher. Ah! Eu irei parar as máquinas. Não adianta, existem múltiplas camadas de proteção. Destruir a estrutura principal do cérebro-mãe é a única esperança. Só não vou continuar aqui, não. Eu vou voltar, então aqui é onde que tem que ir, pelo jeito, né? Eu vou ver se eu pego o outro bichinho aqui para abrir esse portal, ó. Outro bichinho, ele tá lá no andar de baixo. Vamos, então, voltar. É aqui que volta? Acho que é aqui que volta. Tem um outro bichinho. Ele tá pra cá. Deixa eu ver como que eu faço pra acessar ele. Não. Ele tá pra lá, eu acho. Eu não lembro exatamente onde que ele tá. Mas eu lembro ter visto ele. Não é aqui. Caramba, cadê aquele bichinho? Essa porta eu não abri? Ah, ele tá ali, ó. Eu tenho que pegar o raiozinho. Energizar, né? Deixa eu ver. É isso. Sair correndo aqui e abrir a porta aqui. Ah! Ih! Como que eu abro essa porta?
Abriu? Não. Pessoal, não sei como que abre essa porta. Ok, pessoal, eu descobri, ó. Nesse painel aqui que tem três do lado do bonequinho que eu não peguei, é só um tem que ficar verde. Só esse do meio aqui, ó. Aí agora sim eu consigo entrar aqui nessa cabine, ó, pra eu poder energizar ela. Aí nós vamos aqui. Energiza. Dá o pinote. Entra aqui. E pronto. Vou pegar esse bonequinho que vai ser usado lá em cima. Beleza. É aqui, né, que pega o elevador? Aqui mesmo. Caramba. Acho que não preciso usar abrigo ainda por enquanto, mas eu vou salvar aqui no slot 10. Esse é o vídeo 30. Opa. Bem-vindo de volta, Prometheus. Atropos? Sim, já faz um bom tempo, já não faz. Venham e junte-se a mim. Não precisa mais fingir que está do lado deles. Fingir? Ao contrário das outras unidades da série R, Prometheus recebeu uma tarefa especial: viver com os humanos e estudar a sua espécie. Isso é mentira! Não é mentira. Diga a eles, Prometheus. Agora para trás, Prometheus. Vamos eliminar esses humanos e ver a mamãe. Robô! O que está fazendo, Prometheus? Eu não vou deixar que os machuque. Então você está danificado. Eles devem ter mexido em você. Vou destruí-los e então o consertarei. Atropos, você mudou. Não é mais o robô que eu conheci. Não, eu fui atualizada. Mamãe me refez para eliminar humanos de forma mais eficiente. Para trás, Prometheus. Meu nome é Robô. Prometheus. Por favor, espere. Fiquem onde estão e deixem isso comigo. Atropos. Prometheus. Ok. 347. Curou 300. Então tá, não vai dar certo isso aqui não. Vamos ver. Área de bomba. Oitocentos e quatorze. Opa, tá ficando perigoso aqui. Deixa eu dar um raio de cura. Eita, dá outro raio de cura aqui. O problema é que esse outro robô, ele é muito rápido. Espera. Deixa eu ver se pancadaria aqui. Se tira mais. É, pancadaria tira mais. Bomba de proximidade. É que o pancadaria, ele tira mais porque ele foca em um inimigo só, né? Não morreu. Vou ter que curar. Raio de cura. Acho que tá morrendo porque ela não. Ela, não sei se eu posso chamar de ela, né? Porque robô não tem nem. Sexo, né? Não tem. Não tem reprodução, então não tem sexo. Mas. Como tá rosinha ali, com a florzinha. Rosa, vermelho, não sei, com a florzinha ali pendurada. Então, dá a entender. Esse Jeter. Dá a entender que.
que é feminina, né? Logo, não faz sentido, né? Ser feminino ou masculino sendo robô. Mas foi construída baseado no, nas diretrizes. Ah! Prometheus já faz um bom tempo, não faz? Atropos? Eu estou danificada. O que aconteceu? Atropos? Meus bancos de memória. Tenho que ter, sim. Quando a mamãe sobrescreveu meus antigos programas. Eu salvei minha memória. Sinto muito, Prometheus. Poupe sua energia, vou consertar. Você não pode. Sistemas centrais falhando. Energia para banco de memórias em estado crítico. Atropos. Quero que você fique com isso. Você pode plugá-lo em seus circuitos, por favor. Cuide bem disto. Até logo, Prometheus. Fita de Atropos aumenta a velocidade do robô em 3 e a defesa mágica em 5. Tem que equipar? Como que é que funciona? Não, acho que é... Por que eu tô com precisão? Tá com precisão. Coisa que eu não preciso é precisão. Força, velocidade. É, uma coisa que desce velocidade, né? É só um de velocidade. Ah, vai, tá bom. Vou salvar, obviamente. Que não vai ficar por isso. Inventário. Vamos abrigo aqui. Aproveitar que eu tô aqui, né? Salvar no slot 10. E vamos lá. Eu tô com o segundo robô, né? O segundo bonequinho. Acho que é pra colocar aqui. E agora aqui eu... Ok, pessoal. Voltando aqui do save point. Aqui então é o boss. Opa. Aqui não. Na outra sala aqui. É o boss. Mas antes eu vou explorar aqui embaixo. Aqui embaixo não. Aqui do lado, né? Que eu não explorei. Tá, deu um... Aqui me tá atualizando o jogo ali, a Steam. O que aconteceu? Tá travando meu jogo, pessoal, mas... É o computador que tá travando. Não adianta, existem múltiplas... Ah, tá. Isso aqui eu já vi. Pera aí. Tem um baú aqui. Mega Ether. Pra cá não tem nada. Tem uma escadinha aqui. Eu vi um item brilhando aqui. Passando essa esteira. É, não tem como. Eu só vou dar uma... Ah, destruir a estrutura principal do cérebro humano. Ah, então tem que destruir a estrutura principal. Então temos que voltar lá mesmo. Vamos destruir o cérebro mãe mesmo. É, acho que não vai ter como... Eu ia descer lá pra tentar, mas enfim. Vamos ver aqui. Então você conseguiu chegar até mim. Eu sou o cérebro mãe desta fábrica de séries, RY. Venha, Prometheus, me permita restaurar a sua lógica. Resetarei seus circuitos e limparei o seu banco de memórias. Depois eliminaremos esses imundos humanos juntos.
Eu não devo pedir desculpas, eu não posso permitir que faça isto. Minhas memórias têm muito valor para serem deslocadas, assim como meus amigos. Você me trairia e tomaria partido desses humanos? Você daria as costas para todos os robôs? Humanos me ensinaram grandes coisas, Crono, Marley, Luca, Frog e Ayla. Eu quero ver o futuro que eles trarão. Oh, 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 oh. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Não me faça rir, Prometheus. Não existe futuro para os humanos. É, robô rir? Deu uma exagerada ainda. Vou te mostrar o quão pouca é a esperança que você tem. E vamos pro fight. Eu tô, em vez de aplicar dano, tá me curando. Deixa eu ver, tem que ser uma coisa aqui. Pancadaria. E aqui eu posso ir de 1000, né? Bomba oposta 3. Vamos ver quanto que tira. Tá ótimo. O que aconteceu? Não era pra destruir os... os negócios? Deixa eu ver aqui. O que eu uso? Pena que ela não tem nada bom pra usar. Opa, não pode usar mais nada? Não. Então vai de alto. Deixa eu... o item eu posso usar? Então, beleza. Então, vou de... Mega Poção. Mega Poção. E Mega Poção. Matou a menina. A Luca. Caramba! Como que mata esse bicho? Eu acho que eu não vou... Pera aí. Eu acho que eu não vou... usar o... deixa eu ver. Tô pensando aqui. Essa Marley tá inútil. Infelizmente vou ter que trocar ela. E eu acho que esse negócio de destruir todos os computadores também não vai dar bom. Eu vou trocar a Marley pela Ayla. E a Luca, vou trocar pelo Sapo. Deixa eu só vir aqui pra salvar. Aí. Com troca de tela, salva automático, né? Vamos lá. Vamos ver se vai dar bom. Ah, eu tenho que trocar também os equipamentos. A Marley. Vou tirar o peitilho negro aqui. E a Luca, vou tirar o colete negro. Tá, vou colocar aqui na Ayla. Peitilho negro. E no Frog, colete negro. É isso. Deixa eu novamente sair aqui da tela. Oh, caramba. Só pro jogo salvar aqui. Computar que salvou. Que é nessas trocas de tela que ele vai salvando automático, né? Também tem como salvar manualmente ali, mas... só pra não perder tempo mesmo. Vou passando aqui rapidão, né? Já viram todo o diálogo ali. Eu vou fazer o seguinte, eu vou destruir dois computadores. Vou tentar destruir dois computadores. Pra ver se o cérebro manhã não fica loucão. Os três computadores... tá. Então vou fazer o seguinte.
lançar rochedo. E posso colocar... pancadaria nesse aqui. Esse aqui é ataque aéreo. Errou. A pancadaria funcionou. Beleza. Ataque aéreo, vamos ver se vai funcionar. Beleza. Tá. Eu deixei só o computador funcionando. Vamos ver aqui. Não dá. Rochedo, vamos ver se dá aqui. Não dá também, né? Tá. Pancadaria. E ataque aéreo. Eu tenho que ver um ataque da Ayla aqui. É, cura 1000. Bug, o que, que é isso aqui? Não, é em área, não pode. Chute giratório. E ataque aéreo. Ah, não compensa não. Porque eu uso o robô, só o robô sozinho ele tá tirando 1000. Deixa eu ver. Arremesso. Tá, errou. Ela vai curar, né? Eu tenho que... Tô testando uma forma ainda. Pra aplicar dano. É, vai ter que ser ataque comum ela. Água 2 em área, né? Ataque comum. E pancadaria. Que a pancadaria eu elimino a cura dela, né? Porque a pancadaria é mais ou menos 1000 e a cura dela é 1000, então os outros dois vão aplicar dano. Não. O robô é... Programar confusão. O robô é... É, tá complicado. Tem que lidar com aquela cura ali. Não, aqui é ataque, robô é pancadaria. Pessoal, basicamente... A batalha vai ser longa, mas é isso aí, você vai ter que arrumar os maiores ataques possíveis. Pra tentar vencer o mesmo... O computador ali tá curando, né? Vencer a quantidade de dano em relação à cura do computador.
aqui, pessoal. Eu meti a loucura. Fui pra cima, destruí o computador ali atrás e fui no full ataque. Deixei de curar e deu certo. Prometeus, porque... Obteve o braço Teraton e braço crítico. Todas as operações de fábrica foram desligadas permanentemente. Nenhuma das máquinas e aqui irá jamais ser reativada. Robô. Tá certo, vamos continuar. Ué, mas... ficou um item lá pra... lá dentro. E agora? Ih, ficou um item lá naquela esteira. Eu vi um negócio brilhando lá naquela esteira, mas enfim. Bem, pessoal, como deu pouco tempo de vídeo, eu vou ver o que que eu vou fazer agora. Antes eu vou... obviamente usar um abrigo aqui. Eu vou ver o que precisa fazer agora. Se é mais alguma side quest, já volto. Ah não, pessoal, eu já tinha gravado anteriormente, né? Já tinha gravado. É, vai ficar esse aqui mesmo o vídeo. Aí no próximo, pra separar bonitinho, né? E no próximo eu vejo a próxima side quest. Então é isso, pessoal. O vídeo vai ficar por aqui. Vejo vocês no próximo vídeo pra detonar. Acabar esse detonado maravilhoso. Falou e fui.